Hoje vamos falar sobre a nicotina. consumo de tabaco foi definido como uma das principais causas de mortes evitáveis. É um problema de saúde pública que origina cerca de 8 milhões de mortes em todo o mundo, estando associado ao aumento do risco de doença cardiovascular, AVC, cancro, doença pulmonar obstrutiva crónica, entre outras. Através das folhas da planta nicotiana de tabaco, obtém-se a principal substância psicoativa do tabaco. A nicotina, uma substância altamente aditiva responsável pela dependência deste. A nicotina é um alcalóide natural, hipofílico, incolor, inodoro, que interage de forma específica com os receptores nicotínicos da acetilcolina, exercendo tanto ações estimulantes como depressoras no cérebro, na suprarrenal e nas junções neuromusculares. A absorção da nicotina pode ocorrer através da mucosa oral, vias respiratórias, pele ou intestino. Após a inalação, a nicotina entra na circulação arterial e é rapidamente entregue ao cérebro em 10 a 20 segundos. Cerca de 80 a 90% desta substância é metabolizada no fígado, rins e pulmões. A nível hepático, a enzima CYP2A6 inativa a nicotina em cotinina, o seu principal metabolito. Esta apresenta uma semivida de 15 a 20 horas, sendo superior à semivida da nicotina, que ronda as 2 horas. Estas diferenças tornam possível o uso da cotinina como marcador do consumo da nicotina. O polimorfismo genético da CIP determina as características da dependência do tabaco, dado que os metabolizadores rápidos da nicotina, ou seja, com duplicação do gene, fumam mais e com maior intensidade comparativamente com os indivíduos com metabolismo lento. Por fim, a nicotina e os seus metabolitos são eliminados através de diversos órgãos, sendo a sua excreção essencialmente renal. Esta excreção diminui com a alcalinização da urina. No cérebro, a nicotina liga-se aos receptores nicotínicos e origina alterações na sua conformação com o influxo de íons, como o sódio e o cálcio, seguido de despolarização da membrana e libertação de vesículas com neurotransmissores, como por exemplo, a acetilcolina, dopamina, glutamato, gaba e noradrenalina. Em baixas concentrações, tais como nas utilizadas para o uso recreativo, apresentam uma maior afinidade para o receptor nicotínico neuronal α4-β2 do que para o receptor da junção neuromuscular. O consumo repetido origina a desensibilização dos receptores com o um aumento reativo do número dos mesmos no sistema nervoso central. Este processo de neuroadaptação designa-se por tolerância, uma redução da resposta à droga que leva ao aumento do seu consumo na tentativa de obter os mesmos efeitos. Por atuação no sistema nervoso central, a nicotina consegue melhorar funções cognitivas como a atenção e a memória e aumenta a vigilância. Também alivia a ansiedade, a depressão e a dor, permitindo um maior controle sobre a excitação e as emoções negativas. No entanto, em doses mais elevadas origina tremores, vômitos e aumenta a frequência respiratória, podendo culminar em convulsões e, consequentemente, coma. Assim, Consoante a dose, a nicotina funciona tanto como estimulando o sistema nervoso central como, como depressor. Já perante a estimulação do sistema mesolímbico, nomeadamente do centro de recompensa, há um aumento da libertação de dopamina, responsável pelas propriedades de reforço da nicotina e pela sensação de prazer, o que aumenta o potencial de abuso. No sistema cardiovascular, os efeitos da nicotina são maioritariamente simpático-miméticos, induzindo vasoconstrição periférica, taquicardia como possível arritmia e aumento da tensão arterial. No sistema gastrointestinal, origina o um aumento da motilidade, originando náuseas, vómitos e diarreia, efeitos parasimpático-miméticos. A nível periférico interfere com o controle de peso. A presença continuada da nicotina previne a recuperação elétrica da membrana, causando um bloqueio despolarizante. Este bloqueio ocorre tanto nos gânglios autonômicos como na junção neuromuscular. A nível muscular, este bloqueio pode ter repercussões gravíssimas ao originar paralisia muscular do diafragma, possivelmente fatal. A intoxicação aguda pode ocorrer por absorção oral, que ocorre principalmente nas crianças, ou por absorção cutânea que ocorre pelo uso da nicotina como inseticida. Os sintomas de intoxicação associam-se à excessiva ativação colinérgica, incluem cefaleias, náuseas, salivação, vómitos, diarreia, fraqueza muscular e, em casos graves, podem ocorrer alterações da visão e da audição, alteração da respiração, bradicardia e hipotensão, seguido de convulsões e falência respiratória. A dose letal ronda os 50 miligramas, no entanto, esta dose é muito menor no caso das crianças. Não existe tratamento específico para a intoxicação aguda pela nicotina e é necessário intervir com medidas gerais de suporte das funções vitais. A dependência da nicotina resulta então de uma dependência fisiológica, associada a reforços positivos e à prevenção dos sintomas de abstinência, por outro lado, existe uma compulsão comportamental. Associada a fatores psicológicos, sociais e ambientais. Assim, o consumidor associa humores e situações específicas aos efeitos recompensadores da nicotina. O consumo de tabaco começa tipicamente na adolescência, todavia, apenas 20 a 25% daqueles que experimentam a substância se tornam dependentes. Existem diversos fatores de risco que predispõem este consumo, incluindo problemas comportamentais, como doenças mentais e abuso de outras substâncias, como o álcool, e características de personalidade, como impulsividade e depressão. Nos indivíduos dependentes, a cessação do consumo origina sintomas de abstinência, como irritabilidade, ansiedade, depressão, dificuldade de concentração, bradicardia e aumento do apetite. Estes sintomas atingem um pico de intensidade às 24 a 48 horas e são um forte incentivo ao consumo, pelo que, aos 12 meses, 80% dos indivíduos voltaram a consumir. Assim sendo, por todas as complicações associadas ao tabagismo, todos os consumidores devem ser incentivados a cessar o consumo, existindo diversos fármacos aprovados para esse efeito. A terapia de substituição da nicotina. Tem por objetivo aliviar esta síndrome de abstinência através da administração de baixas concentrações de nicotina. Existe sob a forma de pastilha, adesivo transdérmico ou nasal, sendo todos igualmente eficazes. A bupropiona é um antidepressivo que inibe a recaptação da noradrenalina e da dopamina, simulando a nicotina. A varniclina é um agonista parcial do receptor nicotínico alfa 4 beta 2 que atenua os sintomas da abstinência, incluindo o desejo de fumar. E diminui os efeitos prazerosos do tabagismo ao bloquear os efeitos da nicotina. Os seus principais efeitos adversos são náuseas, vómitos e insónias, estando ligado ao risco de ideação suicida. Todas estas terapias aumentam de eficácia quando acompanhadas por aconselhamento e terapia comportamental. Muito obrigada a todos!